Salve, rapaziada, chegamos. É o tal do Meutura, Itapsirica da Serra. Sua quarta edição. E é o que tá na organização. Não podia faltar, né? Exatamente, não adianta. É isso, meu irmão. Bom dia pra nós. Tranquilo? Aquela correria de sempre. Pode faltar, né, Duzão? E aí, expectativa de quantos carrinhos? Hoje uns 550. Isso aí. Casa cheia. É o dobro do ano passado, né? Mais ou menos. Foi quase. Quase o dobro, né? Isso aí. Satisfação, viu? É nóis. Tamo junto. Duzão na organização, né? E ó, olha quem tá aí, ó. Não podia faltar, né? E aí, fi! Junto, mais um evento da conta. Satisfação, irmão. É nóis. Tranquilo. Satisfação, viu? Já tem vídeo no canal, tá, rapaziada? Falando de esse projetinho que é único, né? Vou mostrar um pouquinho do porta-mala pra vocês. Daqui a pouco eu vou arrancar aqui, ó. Cadê? Arrancar cadê? Aqui, tá aqui, calma. Cadê eu a vodka? Já começa o trabalho. Esse aí é o rei da vodka. Oi, que lindo. Paulozinho, acho que tem mais de 10 anos com ele, né? Segue lá, rapaziada. Garagem 006. Olha que legal. Será que tá baixo, mano? Você tá doido? Tranquilo, naquela altura, né? Naquela altura. Tá de boa? Você tá louco. Meu, cada vez me surpreende esse preto seu, mano. É, filho. O negócio brilha, não brilha? Que cuidado, meu irmão. Olha isso. Meu, é incrível que esse carro anda abaixo. Mano, e lisa a lata, né? Tem que ser, né? Tem que ser, mano. É igual eu falo, mano. Na alturinha, rapaziada, e sem detalhe. Já tem vídeo no canal aí falando um pouquinho. Reforçando a página? É, Raniel Estevam, Instagram. É isso aí, rapaz. Tudo sobre o projeto. Tá na página do homem. Satisfação, viu? É nóis, meu parceiro. Tamo junto. Tamo mais junto. Uma. É isso mais aí. Uma. Lindo, né, rapaziada? Segue lá o brabo. O que é que você tá aprontando aí? Tirando aquela graxinha de mocinética, né? Gritando. Tá estralando? Me pegou no flagra, hein, velho? Ei, faz parte. Tá estralando, parte. Não. Tá estralando, não. Mas tá não? Alguma coisa. Eita. Faz parte da rodagem, né, mano? O meu também eu troquei esses dias. Mas nossa. Mas é liso, liso, liso. E aí, como você tá? Firmeza, mano. Só alegria, tranquilo? Boa. Tranquilo. Aí, ó. É na fixa? É, Rosca Slim, mano. Praticamente, não mexe, né? Não mexe, não. Já acertou na alturinha. Já era. Olha que lindo, mano. Assim. Top. Satisfação, viu? Satisfação, tamo junto, irmão. Viu? Tamo junto. É nóis. Bom rolê pra nós. Valeu, tamo mano. Junto. Bom rolê. Essa picape corsa, rapaziada. Pega essa cena. Será que a bichona tá baixa? Não, não sei. Não. Olha. Você tá louco? É autoria. Rapaz. Ó, segue o brabo. Que legal, mano. Top. E aí, meu parceiro? Tranquilo? Só nos cliques? Opa. Olha que legal. Isso é de menino, hein? Festinha. Padrão. Outro carrinho, né? Paliquinho, difícil de ver no rolê, mano. Que legal. Corazão vermelho. Liso também, rapaziada. Olha que legal. E3, outro carrinho que eu tenho vontade. Já tem. Acho que eu filmei uma dessa, mano. Na mesma configuração, se não for a mesma. 22 e chão. E o homem tá na casa, né? Aqui, isso aqui não brinca em serviço. Aqui é o cartão de visita do homem. É, dá um 300. Eu quero fazer uma matéria com o bichão, mas é difícil. O homem tá sempre ocupado. Mas olha, que carro maravilhoso e único, né? Que tem história, hein, rapaziada? Homem do teto, né? Segue lá, ó. Top. Bom dia, gente. Tudo bem com vocês? Bom beleza, dia, beleza? Rapaz. Beleza? Tranquilo? Aqui é um pouquinho da parte de baixo, né? O evento só tá começando. Mais ou menos uma horinha. E os portões, ó. Eu subo pra mostrar um pouquinho da parte de cima. Esse viajão. Firma de um argentino, quatro portas. Gomão e chão, não tem erro, né, rapaziada? Paulozinho. Salve, beleza? Tranquilo? Olha que lindo.
E aí, como vocês estão? Beleza? Tranquilo? Beleza? E aí, de boa? É. E aí, vamos abaixar no vlog. Tranquilo? Pô. Opa! Lindo, hein, mano? Zoião, zoião. Sport line. Legal, mano. Satisfação, viu, gente? Opa. Tamo junto. É, ó. Segue os brabo. Que legal. Casa cheia, né? Como sempre. Pulmão. Carroceria. Cheveteira. Nazaré não tem erro, né? Carrinho também liso de lata. Lindo. Saveirinho não podia faltar também no rolê, né? Aquele padrão que a gente gosta, surf. Tenho vontade de ter esse carrinho. Quem sabe um dia. E aí, 1x0 pro São Paulo hoje? 2x0. Ah, ó, pé quente, mano. E aí, como vocês estão? Tranquilo? Beleza? Olha que legal, mano. Outro carrinho difícil de ver. Isso é raro, hein, mano? De ver andando somente montado. Bom dia, gente. Beleza? Tranquilo com vocês? Beleza, beleza? Beleza? Qual é a página? Quem vai falar da página? Hã? Estrada Rodas. Os homens tá na casa. Cadê, pô? Tem que colocar o layout. Cadê a bandeira? Tá faltando a bandeira, pô. Tá um de banner. Que legal. Não precisa nem falar, né? Vira pelo canal, tem descontão. Tem, lógico. Só tem, chamar. Só postar lá, pô. É isso aí. Satisfação, viu, gente? Alô. Oh, que linda. Tem uma açãozinha junto com o Rafa, né? Já tá quase finalizando com a Estrada Rodas. Legal, mano. Deixa eu falar ali, ó. O Luizão chegou. Você tá doido. O homem da tala. Esse não perde uma. Quer saber que tem encomenda aí pra me pegar. Tudo ficou pronto, cara. Se correr de greve, me ferrou. Como vocês estão? Ferrou comigo e ferrou com você. Nem no menino do páreo lá? Não, tá tudo junto. Tá tudo junto, né? Nem me encomenda. Ele falou que ia me pegar com você hoje? É, eu falei pra ele ontem. Fui lá nos Correios, perdi metade do dia. Não arrumei nada. Tá bom. Mas no próximo evento, ou dando de semana, chega. É isso aí. Reforçando a página, fala pra rapaziada. Sucata Store. Querendo sua camisa personalizada, só chamar, né? Só um salve lá. É isso aí. Enrola. Tamo junto, viu? Valeu, mais um. É isso aí. Já tem vídeo no canal, tá, rapaziada? Falando sobre esse projeto. Olha que linda. Você tá doido. Naquela altura padrão, né? Pô, irmão. Satisfação, viu? Valeu, doido, igualmente. Junto. Lindo, né, rapaziada? Tá doido. Ó, quero saber qual é a fofoca. O que tá acontecendo aqui? Qual é a fofoca do dia? Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. É, qual que é? Olha aí, ó. Aí, viado. Nossa ideia, os caras. É melhor vender por quilo, cara. Manco apanha de UP. Olha lá ali, ó. Olha o azul ali. Cadê? Ó. Tá, olha, azul. Tá vendendo? Tá, tá quanto? Tá quanto? 10 conto, hein? 10 conto. Não, não, pô, troca por um quilo. Pô, vou vender por quilo, essa, cara. Véio? Vender por quilo, é melhor, pô. Meu Deus! Toma um pau, irmão. Tô fudido agora. Aí judiou, eu. Não vou ter sim, não. Não, não, não. Ah, não, Diego. Aí é complicado, mano. E aí? Vocês estão, mano? Parece que madrugou aqui, foi? Ah, tá ligado, chega 2 horas da manhã, mano. E você que chegou? 2 horas da manhã. Cheguei chegou, agora, cara. Peguei a melhor vaca lá em cima. É, lá em cima. Pô, lotado, né, mano? Lotado. Lotado, tem que falar. Aí, ó. Toma, Belzinho, ó. De menininha. Bora. Vai meu carro hoje, viu? Você só me enrola, pô. Você que me enrola, pô. Vamos hoje? Bora. Quer, pô? Hoje. Tá, já tá ali pronto, ó. Limpo, zero. Então vamos agora, véi. Vamos agora. Vamos agora, vamos. Ele tá aí, tá lá, nessa cadeira. Só assim, só assim pra ele sair dessa. É, vai, filho, levanta. Vamos, vamos, vamos. Oh,
Esse é raro. Não tem porte de carro. Olha isso. Pega essa serra. Liso, hein? Bora pra gravação. Tem que respeitar, né, rapaziada? Olha a alturinha dela. É a rainha do perrengue. E aí, rainha do perrengue? E aí, tudo bem? Deixa eu ver suas unhas. Tá, tá bonitinho. Pra quem parte, conhece, né, pra quem sabe, né? Faz parte, não tem o que fazer. Meu, ontem ela tava coçando, rapaziada, que deu perrengue lá no sensor, mas a mãe desenrola. A mãe dá um jeito pra tudo, né? É. Até pra unha, ó. Até sujou pra unha, ontem. Ó. Sujei ontem, tinha quebrado ontem. Qual o nome da manicure? É Jennifer. Ei, Jennifer. Jennifer, essa te amo. Ganha salva. Dinheiro com você. Essa ganha, velho. Ontem eu tava falando com ela, preciso diminuir o tempo da minha manutenção, porque chega lá toda quebrada, ela quer me matar. Meu. Fazer o quê, né? Não faz parte, né? É a vida, quer ter carro baixo, quer ser mulherzinha, dá nisso, pô. E quer resolver os perrengues. Dá nisso. Ela só deu um prato, ó. Que cor é essa? Verde. Olha. Só pra disfarçar. Só pra disfarçar. Olha isso aqui, ó. Não, zero carro, só pra gente ver. Essa aqui é a altura de rodagem, tá, rapaziada? Ó. Meu, dá pau em muito mais. Quase não muda muito, né? Tem que respeitar, velho. Você tem que respeitar, viu, negão? Você não tem coragem. Você não tem coragem, não. Vizinha, meu. Você tá. Aí você tomou, viu, filho? Hã? Aí você tomou. Ah, não tem mais polozões aí, não tá de boa. Aí você tomou, meu irmão. Essa coroa ficou pra ela. Você tá maluco, tem que respeitar, mano. Deixa que eu carrego. Tem que respeitar. Deixa que eu levo. Pô, aí a altura de rodagem? Zero, a alturinha de rodagem. O cara ficou assustado. Tomou, hein, gordinho? Tomou, vi. Tem que respeitar. A autoria social, né? Porque pra não... Satisfação. Vamos reforçar. Toda minha. O evento... Dia 6 de outubro, Island Car, Franco da Rocha. Espero todos vocês por lá. Convido já vocês. Falo isso pro pessoal comprar lá. Arroba Island Car, segue todo mundo. Oh, segue a página lá. E compra o seu ingresso. E compra o ingresso, tá no Simpla também, aproveita. Meu, só. Vou dar um pulinho, viu? Vou passar lá. Eu quero te ver lá, bom, pô. Vambora. Beijo, bom evento pra nós. Liso, hein? Tem que receitar, filho. Você tá doido. E aí, beleza? Beleza, tranquilo? Aqui, ó. Oh, yeah. Coragem aqui, moleque. Você tem coragem? Mano, é fixa, velho. Fixa, mano? Como que eu sei? Mano, você é maluco. Quer assim, um polo, beleza. Dá pra andar abaixo, mas meu carro é muito grande. É? É muito grande, ó. Você é louco? É, não. Tem que ter coragem. Nunca vi. Aqui tem que ter coragem mesmo. Ele tem que receitar, mano. O polo também, mas aqui... E direto do Rio, né, filho? É, direto da coragem. Isso dá coragem. Aí, pior que teve um Rios ali chegando na marginal, mano. Travou, né? Travou tudo. Tem que respeitar o homem. Bora. Cadê você? Quero. Saveirinho padrão, né, rapaziada? Tem que respeitar mais uma da Zeus. Você tá doido? A Zeus tá em peso, como sempre. Já tem vídeo no canal. E é isso. Você tá maluco? Olha o homem, olha o homem. Você tá maluco, mano. Aqui. Aí. Meu Deus do céu, mano. Bicho, não brinque em serviço. É, entrou na Zeus, é isso aí, rapaz. É esse padrão aí, ó. Isso aqui é o básico dos homens. Ó. Ô, barbucho! Ó o homem da estala aí, ó. E esse sono aí? Tamo aí. E satisfação? Aí? Tranquilo? Satisfação total. Edinho tá te esperando lá, pô. Bora. Um coronado. Tá lá no stand lá. Olha aquela minha aí, ó. E aí, qual que você prefere? Fala a verdade. Pode ser sério? Sincero. Lá. Lá, né? Ali é paixão, ali. Será que eu vendi pra você, mano? Você é louco. Ah, aqui é linda, né? Mas ali, né? É outra parada. É outra parada, né? Tá bom, tá em boas mãos ali, ele cuida igual eu cuido. Quem sabe não volta. Vai saber. Quem sabe não volta. Satisfação, tamo viu? Tamo junto. É isso aí. Já tem vídeo no canal, tá, rapaziada? Falando desse projetinho, depois eu vou trazer ela pra vocês. Ó, linda, né? Aí, ó. Uma opção legal de roda. Acabei com o Gabriel. Você viu a passagem do nosso lá? É, aí, agora tem. Outro carrinho também difícil.
Tá, tá lá 10, pô. Tá lá 10. Você tá doido? Quem veio pra causar foi ele. E aí, Jorge? Só na discórdia? Tá? Um pouquinho, né? É, tem que causar mesmo. A cor da discórdia. Eu gostei, mano. Eu gostei. É, fu? É duas talas, né? É. Na frente é 8, atrás 10,5, né? Você é louco. Caixa nós tem, né? Fala aí. Caixa tem, né? Ainda tá pequena as rodas pra esse carro? Ah, é, mano. Mano, ficou louco, mano. Diferente, é as voos, né? É, as voos. Só que aqui foi feito offset, né? Sim. Tá sem roda, hein? Tá sem roda? Tá sem roda? Tá sem roda, velho. Você é louco. Pô, legal, eu gostei, mano. Tem que ser diferente, mano. É pra causar mesmo, filho. Você tá louco. Olha, cadê a Belina? Belina tá desmontada, linda, né? Linda, linda, linda. Qual é a página? Fala pra uma rapaziada. Belis Bass. Segue lá, rapaziada. Belina amarela. É isso aí. Gosta de causar no rolê, né? Um pouquinho, né? Satisfação, viu? Tamo junto. É nóis. Ai. O que é que vocês estão vendo aí? Vocês estão tudo intertido. Vocês estão? Tranquilo? Tamo vendo aí, Gabi. E aí, satisfação, prazer. Mano, tem que respeitar aquela mina, hein, mano. É, você ali, viu? Ali não, ali você viu, pai? Mano, a mina. E ela mexe no carro. Eu tô ligado, eu acompanho ela, pai. A mina é desenrolada, meu irmão. O parceiro começou com o projetinho dele agora também. É. Meu, tá aí. Olha um pouquinho. Quero ver se você chega no nível dela. Daqui a pouco, hein? Vai demorar um pouquinho. Mas nós chega. A linha da baixa, hein? É, tem que respeitar ela. Gente, bom evento sempre pra vocês. Pra nós todos. Satisfação. Satisfação. Qual é o Insta? Não, é, rapaz, agora eu esqueci, meu patrão. Agora eu esqueci. Não, nós estamos entrando nessa onda agora. Eu andei trocando de Insta, sim, então eu preciso. Mas se eu não me engano, é Bruninho Domingues 50. Segue lá, rapaz, pra ver a evolução do projeto. Vamos ver. Tô começando agora, entendeu? Tô começando agora. Poucos seguidores lá ainda. Mas ainda vocês estão num palco. Vocês estão num palco, vai ter muita criatividade aí pra vocês. Sim, sim. Dá andamento aí no projeto. Sempre, sempre. Tá bom? É nóis. Satisfação, gente. Viu, gente? É tamo nóis, junto. Prazer, hein? É isso aí. E aí, trancinha? Como você tá? Bem. Rapaz? Muita bem, fila? Pouquinho. E esse daí? Esse é meu filho. Fala com o tio. Você tá bem? Rapaz? Você é São Paulino ou não é? Não. Não. Aí. E aí, princesa? Rapaz? Tranquilo? Rapaz. Mais um? Pois é. Vem no toque ou não veio? Vem nada. Só entra dirigindo. Ih, não deixa não? Pode não. Ainda não. Ainda não, deixa. Pode ainda. Deixa não. Eu completar 18. Eu tô fazendo um pra ela. Um... É? O que vocês estão aprontando? Surpresa. É? Olha! Mais um pra causar. Mais um. Vê se é escape ou veio com escape? Como é que é? Veio com escape ou sem escape? Com escape. Com escape. Hoje eu tô tem na paz. Barulho, né? Tem hoje barulho. Eu tô na paz. Qual é a página lá? Do golzinho? Qual é a página? Golfanta. É isso aí, rapaziada. Esses dois aí causam um rolê, pai e filha, né? Sempre. Um pouquinho. Satisfação, viu, gente? Tamo junto, viu? Tamo junto. Dá tchau pro tio. Toca aqui. É isso aí. Tamo junto, gente. Bom rolê, viu? Cadê? Tá lá? Meu. Ô, negão, você tá aí? E aí, como você tá? Gente, rapaz? Beleza, graças a Deus, gente. Isso aí. Mano, você viu a mina do Polo lá, meu irmão? A Gabizinha? Show de bola. Tem que respeitar a mina, mano. Ali tem que ter disposição, cê hein? Você tá doido. E aqui também, rapaziada. Já tem vídeo no canal. Bombou, né, mano? Sem palavras, mano. Bombou, mano. Sem palavras mesmo. E assim, foi... Superou todas as expectativas, mano. Já comentei isso com você no particular e comenta aqui também. O carrinho é único, né, rapaziada? Sucesso. Carrinho fino, trato. Todos os detalhes. Já tem vídeo exclusivo aí no canal, certo? Reforçando a página. Sentioso Z oficial. Meu Deus. Olha o cheiro de Jequiti, ó. Olha o cheiro de Jequiti, ó. Nem podendo. Tá, mano. Sabe não. Quem tá usando Jequiti hoje? Caso do Silvio. Oi, você é bonito. É homenagem. Oi, oi. O pai do Silvio Santos comendo bolacha. Referência, né? Um abraço ao Silvio, que Deus é isso aí, tenha, amém, tenha amém. Um bom lugar. É isso aí. Tamo e junto. Mais um pra gente. Fechou, certo? Diegão. Tamo junto. Bom rolê. Valeu, viu? Obrigado pela atenção. Viu? Tamo junto. Aí, ó, pode usar duas portas. Isso também é difícil de ver no rolê, né, mano? É. O modelo duas portas é difícil. E aí, meu filho? Muito calor? Muito. Vamos curtir, deixa aí, pô. Deixa ele aí e embora. Aí, ó, rapaz, literalmente lotado, né? E mais um. Tamo no palco, certo? Quer deixar o Insta? É Rodrigo029. Também tem YouTube também. É? Fala aí. 029 também. É isso aí, segue Rodrigo lá, rapaziada. Vai 029. Fazer a cobertura também? Vou. É isso aí, tudo sobre o rolê vai estar na página do homem, certo? Certo. Satisfação, viu? Falou. Tamo junto. Ó, falando em dúvida, tem dois, ó.
duas portas, que legal. Mãozinha, Santanão no gomão. Aí não tem erro, né? Parece que esse carro foi feito pra andar abaixo, mano. Não precisa de nada, cara. Você é doido. Pega nada. O carro que é difícil de montar, mano, é o I30, cara. É difícil casar a roda nesse carro aí, mano. Difícil de achar um. É. Mano, é sério, mano. É muito difícil. Tem um da 272, né, no Stance. De uma mina muito louco. Um carrinho também que eu teria. E aí, rapaziada? Tudo bem com vocês? Bom dia, beleza? Tranquilo? E aí, tá dormindo? Acorda, pô. O que aconteceu aí? Tá dormindo mesmo, né? Dormi, né? Calma, já você tá chegando, não tá organizando. Será? Ainda. Graças a Deus, casa é cheia, né, mano? Isso aí, né? É, vamos curtir, tem relaxa. Tem espaço agora, tem, né? Tem espaço, tem, mano. DL80 tá, né, organizando pra deixar no fim do trato. É. Só um pouquinho de paciência. Tá bom? Boa evento aí pra nós. Isso aí, valeu. Esse é o famoso argentino. Oh, e aí, turbão, não é? Ainda não. Ainda não. Ainda não. E ó. Recaruzão. Tá no projeto. Que ano que é? 9.3. 9.3. Lindo. Gomão 17. 17. Chão e não tem erro. É. É. Satisfação. Tamo ainda junto. Não, mas vai ser. Logo menos, é devagarzinho. Peguei agora. Foi uma semana. Pegou nesse padrão já? Peguei. Aí vai vir turbão. Vai. Eita. Valeu. Satisfação, viu? Valeu, velho. Tamo junto. Falando em turbão, fala aí, o seu tá à venda, né? Venda e tá quase vendido. Tá quase só, vendido? Só esperando eu vir buscar. Eita, e o coração? Ah, tá de boa. Tá de boa, quero ver logo você entregar. Depois do nível já era. Já tô acostumado já. Ai, caramba. É, o bozão vai embora, hein, rapaziada. Vamos pro próximo. Beleza? Tranquilo? Não consegue ficar sem uma dor de cabeça, sem um problema. É. Mas vai vir projeto ou não? Ah, vai ter que vir, né? Vai vir outro? Vamos investir tudo na passagem. E aí, beleza? Por tranquilo? Bom? Vai vestir toda a passagem. É o famoso tudão. Para. É o único do rolê. Essa daqui é difícil de ver, né, pai? Não tem, meu irmão. Essa não tem. Não tem. Essa é difícil. Cara, 22? 22. Mil. Fixa? Ar. Caraca, mano. Vou falar difícil, hein, mano. Difícil. Tem referência na net? Cara, eu vi uma, mas faz bem bastante tempo. É, acho que foi em 2021 que tem um vídeo dela, mas é a única. Poucas, né, mano? Poucas. Eu tinha uma Freeman também. Sim. Que a gente montou. Que a família é grande. Aí troquei da Freeman pra essa agora. Cara, mano, ficou muito louca, cara. Mano, parabéns. Tem Insta? Tem 3WR, Centro Automotivo. Segue lá, rapaziada. Lá. Que legal, pode mano. Pode seguir lá que a gente tem bastante projeto bacana lá. Satisfação, viu, mano? Valeu. Parabéns pelo almoço. Obrigado. Ih, você tá doido. Lisa. Tem caixa, né, mano? Parece 20 agora. Mano, ficou muito louco. Bolinha. Bebê. Rapaz, meu filho. Tranquilo? Consegui dormir? Porra nenhuma. Quem dorme, meu filho? Quem dorme? Filho? Sai daqui que horas? Saí às meia-noite e pouco. Fui fazer compra no Atacadão. Meu Deus. Fui comprar as coisas. 4 horas da manhã, já tava de pé. Já trouxe o stand do Sami e tamo aí. Tamo aí. Até que horas? Você sabe. Evento? Vamos reforçar o evento. Dia 1 do 12, Expo de Arrasta, a última do ano, pra fechar o ano ali da chave dos eventos aí. Se Deus fechou? Quiser, vamos estar lá. Sim. Fechou. Tamo junto. Tá. Satisfação, valeu, viu? Mano. Tamo junto. Olha isso. Meu Deus! Tá na casa, fião. Tem que respeitar esse cara, meu filho. E aí, como é que você tá? Mais um, né? Domingão bom hoje pra sair, né? Pra ir vir pro tapeceria. E aquelas fotos que você tirou, meu filho, as últimas. Que lindo, hein, mano? Do self-made? Ave Maria. O cara tem a receita, né, mano? Tem foto pra caramba ainda aí pra postar dentro. Eu sei. Você tem um arsenal, né, meu irmão? Bichão lá é virado no curupira pra tirar foto, mano. Vai cobrir hoje o evento aí? Vou parar ali. Eu nem achei que tava lotado, mano. Tá, mano. 600 carrinhos hoje. É. Mas o DL80 tá pra resolver aí. Fazer uma bandezinha. Reforçando a página? Canal do Garotão. É isso aí, rapaz. Segue lá, tudo sobre o evento vai estar na página do homem. Certo? Vou fazer o possível lá. Satisfação, mano. Tamo então, junto, prazer, viu? Aí, é nóis. Bom domingo aí. Ih, rapaziada. E aí, tranquilo? Beleza? Bom? Beleza. E aí, bom dia, beleza? Bom dia, tranquilo? Beleza. Pega. Você tá doido. Na dúvida tem duas. Vai ou não vai? Você vai sempre, meu filho. Mano, bom dia, tudo bem? Dia. Como você está? Você não sabe brincar, né, meu filho? Ah, não dá, né? Você tá doido. Tem que ter um pouquinho mais. Olha isso. 22? 22. Olha, mano. E aí, tem coragem?
Não. Reforçando a página, fala pra rapaziada. Tá, Godoy vai a Jesus lá. Segue lá, rapaziada. Cadê o bichão? Cadê o Zuzão? Tá lá, tô mexendo pra Bitcar. É. Vai levar na carretinha? Não, vou rodando. Satisfação, viu? Tamo bom, junto. Pai. Gente, bom rolê, viu? Valeu. É nóis. Você tá doido, mano. Godoyzinho não sabe brincar, mano. Meu Deus. Os caras é puto demais. Bielzinho aí, ó. Tá na área, rapaziada. Veloz e amassado. É. O bichinho sabe, né, mano? É. Ele que pintou meu carro, né, rapaziada? Segue lá a página dele. É Cadu Biel. Pra você que queira fazer seu projeto, mudança de cor, só chamar o homem, né? Casinho mais famoso. E tá à venda, né? Acho que é 35, né? No carrinho? Se não me engano, é. É, tá à venda, tá? 35 negociável. Completinho. Carrinho com manutenção em dia, suspensãozinha a ar. A cor no documento, tá? Só pegar e andar. Celtinha, I30. Aí, ó. Eu acho que é uma das poucas rodas que casa no I30, que eu acho legal, mano. Da IX, né? Aí, ó. Suspensãozinha a ar. Já era, ó. Lá da BN. Olha lá, que top. Ituzão. Muito louco. Olha o Celtinha. Cara do quadro. Só sombra e água fresca aqui também? Como vocês estão? Na paz? Mais um? E aí? Como vocês estão? Na paz? Beleza? Beleza? É isso aí. Tô com vermelhinho hoje. É. Trazer o bichinho, tava com ciúme, né? Tá com saudade dos eventos, né? E vocês, na paz? Mais um. Aí a cervejinha chegando. Ó! E aí, tranquilo? Beleza? Tranquilo. Gente, bom rolê pra vocês, viu? Satisfação, viu? Tamo junto. E aí, como vocês estão? Na paz? Tranquilo? E aí, beleza? Beleza. Tranquilo? Aí, ó, Pauluzão. Tem uma Coca-Cola. Celtinha. Ó. Perfect. E aí, família, como vocês estão? E aí, Diegão? Na paz? E esse sua cachorro avó? Aí de milhões? Tá aí. Milhões, hein? Oxe, você é louco, você vale uma roda? Você tá louco? Vocês moscar? Olha lá, ó. Negro da Jequiti, ó. Olha lá, ó. Negro da Jequiti, ó. Pô, lá. Cheiro de charisma. Olha lá. É. Tá fazendo homenagem pro Silvio Santos. Tá usando Jequiti hoje. Caramba. Tá. Olha lá, ó o fedor de Jequiti, ó. Aí ele ó. Falou que agora vai usar pro resto da vida, né? Gente, satisfação, viu? É nóis. Bom rolê. Então. Tamo junto. Tamo junto, viu? É isso aí. Ó, a piscina tá dormindo. Mas tá pro carro, né? Que linda. Gente, fica com Deus, viu? Também. Aí, ó. Só come, bicho. Pesadelo, hein, mano? Ave Maria. E aí? Faz tanto filho. Meu, é. Tem quantos já? Ele? Tá com quantos filhos já? Tio da Van, já. Meu Deus, mano, não tem tio TV, não tem nada. Você não assistiu assiste o Silvio Santos, não, pô? Pergunta pra ela ali, ó. Se ela também assistia. Meu televisão? Meu Deus do céu, cara. Agora, vou falar um negócio. Ah. A gente até tem televisão, só que a gente desligava. Vai economizar energia, né? Você tá entendeu? Certo. Tá certo. Tá ouvindo? Só tem dois, né? Tá bom, pelo menos você falou assim, passei na terra. Um agora aí? Tá. Não, você é louco. Será que deu certo, vai comprar uma pista escolar. Cara, tem uma fábrica, meu irmão. Tio Rafa, tio Rafa. Você tá maluco, meu irmão. Você tá com dois pistão, viu? Só tá com dois pistão? Só dois. Meu Deus. Mas se tivesse os quatro, meu irmão. Malandro, já tava com 8, 12. Um cabeçote de 20 válvulas. Mano, ele tá querendo fazer tá mais. Você tá maluco, mano. Mas viado, vou marcar lá no posto de saúde de São Mais. Vamos cortar. Corta, mano. Vamos cortar, você tá louco. Literalmente. Não dá, mano. Dá não, não, não dá. Dá. Você é louco. Ó, quem tá aqui? Eu não acredito. Bom tem dia. Que respeitar. Bom dia, como você tá? Vlogzão? Tudo bem, mano. Você vai participar e você que me incentivou que legal, a gravar o primeiro mano. Vídeo. Você é isso vai aí. Participar. Coloca a sua cara e vai pra cima. O segredo é o quê? Começar. Isso aí, satisfação te ver, mano. Cadê o bichão? Cadê o bichão? Mano, tá lindo. Meu, você tem que meu. Mano, que lindo. Você foi, precisa mano. Gravar meu projeto. Agora eu deixo você gravar. Ficou lindo. Ele tá lindo demais. É. Nossa, agora olha tá. Olha sua cara de apaixonada. Ai, eu tô muito apaixonada. Eu tô amando. Acertou no set, mano. Ficou lindo. Não, mas é só por enquanto que é assim, né? Eu não deveria falar, mas eu faço seu canal. É só porque eu tô reformando do GSI. Vai voltar. Vai voltar? É, só essa semana, mas eu gostei. Gente. Ah, Leozão, tranquilo? Mas o pessoal tá me criticando tanto. Ah, ficou lindo. Uma ah, segunda opção. É. Mas é que as espadas é mais bonitinha, né? É.
Vai voltar. É só a cara. É. Só a cara. Reforçando a página, fala pra rapaziada. Loirinha do Corsa, pessoal. Segue, segue lá, rapaziada. Os vlogs, agora no Insta e TikTok. YouTube também. YouTube. YouTube. Segue no YouTube também. Loirinha do Corsa. Já tá soltando alguns vídeos? Não vi ainda. Esse é o primeiro. É o primeiro. Que satisfação, mano. Prazer, mano. Vai pra cima. Você tem tudo pra dar certo. Já deu certo. Tá bom? Vai com Deus, viu? Parabéns. Sucesso, viu? Obrigada. Tamo junto. É isso aí. Segue ela, rapaziada. Dá uma força lá, dá uma moral. Que dá trabalho pra fazer, viu? Olha lá, ó. Que legal. É a loirinha do Corsa. A loirinha mais famosa da Zona Sul. Legal, mano. Legal. Aí, ó. Aí, ó. Alisão amarelo. Outro carrinho difícil de ver no rolê. É um G3. É legal. Só comendo, pô. Tem um pra mim aí? Eu tô brincando. Oi, aí. Satisfação, como vocês estão? Tranquilo. Tudo bem? Tudo bom? Beleza. É isso aí. E aí, vai baixar isso aqui quando, meu filho? Então, mano. Tá na lista, próximo passo aí. Que legal. Aqui é 18 e chão, meu filho, mais nada. Tô pensando em começar, vou meter uma ar, deixar nas 16 pra fazer um teste. Que legal. Demorou? Talento nele aqui já. Não, tá bonito. É o 2-0? 2-0. 127. É isso aqui, anda aí, bichão. Isso aqui. É 2-0-16, né? Oi? Ele é 2-0-16, né? Não, ou é 8? 8. 8 mal. Foguetinho, mano. Foguetinho. Bichinho. Anda, mãe. Não, anda, pô. Você é louco. Carrinho é um carrinho muito bom pra mexer e outra. Manutenção é zero, né, mano? E se quebrar, mano, é tudo baratinho. Aí, ó. Tudo empoeirado, não liga, não? Não, mas a manutenção tá em dia, né? Tá em dia. Legal, mano. Faz pouco tempo que você pegou? Não, faz 3 anos que tô com ele já. Caraca, 3 anos já, mano? 3 anos já. Que legal, mano, que legal. E agora vai vir um projeto. É, aí aos poucos, ele não era assim antes. Mudei bastante esse carro já. Que legal, mano, que legal. Então fala a página aí pra rapaziada, poder seguir. Segue aí, @bala_escura. Tudo sobre o projeto vai estar na página do homem, passo a passo, certo? Tá passo a passo lá. É uma boa história. Satisfação, obrigadão, meu irmão. Viu? É nóis, tamo junto, viu? Que isso. Quando tiver montado, dá um salve pra me gravar. Pode deixar. Tá bom? É isso aí. Tamo junto. Fala com Deus. E aí, meu filho? Você veio de preto, mano. Você tá doidão. Tô tentando o Rafa veio aí, ó. É, mas tá aqui no coração. Eu sempre. Sempre, mano. E aí, tá de boa? Mais um, né? Mais um. Casa mais cheia, hein? Casa cheia, mano. Graças a Deus, mano. Geralmente aqui na Zona Sul a gente não brinca, né? É, mano. É sempre casa cheia. Pode tá sol, estou a chuva. Que nós lota. É isso aí. Cadê o seu? Ali. Ali no cantinho? Cadê? Ali, eu passei despercebido. Que eu tava. Não, que eu tava falando com a loirinha. Vamos almoçar lá. Mostrar um pouquinho do projeto, que agora é setup novo, né? Agora é um sapato novo. Sapato novo. Por quanto tempo com aquela roda? Acho que uns 4 anos com aquela roda lá, A gente enjoa, né, mano? Ah, tem que trocar o sapato, tem né? Tem que trocar. Gente? Aí, rapaziada, já tem vídeo no canal, tá? E aqui é o quê? Full, 8,5 ou 9? 9 full. 9 full, mano. Você é louco. 9 full. Essa roda, eu vou falar assim, é coringa, né? É, essa é, mano. Essa é coringa. Pra achar é difícil, hein? Difícil. Você acha tava 8, né, Di? Sim. Você acha bastante, agora as 9 mesmo. Achou aonde? Achei lá no Facebook, o cara lá de Paulínia. Entendi. Era na loja? Não, não. Era da Lowbar, ele comprou da Lowbar do pessoal do Paraguai e desistiu do projeto. Caraca, ali anunciou pra vender, fui lá buscar, né? É. Geralmente tem que trazer, rapaziada. Aqui pra vender, igual ele falou, é 8, é, entendeu? Tem que garimpar, né? Tem que garimpar. Vai garimpando todo dia pra achar uma roda diferente, porque... Não dá uma diferenciada no projeto você, também. Você não brinca em serviço, né, mano? É nóis, né? É nóis. Reforça a página aí pra rapaziada. Gol G2, Underline Fiote. Tudo sobre o projeto tá lá na página, tá? E tem vídeo no canal. Só não tá com a roda nova, mas tem tudo falando sobre o projeto. É satisfação. Tamo mais um, tá? Tamo é junto. Nóis, irmão. É nóis. Segue lá, rapaziada. Dá uma moral. Top. E aí, gente, beleza? Beleza? Tranquilo? Tranquilo? Beleza, beleza? Beleza? Nossa, Verinho, você tá doido. Também não tem vontade, hein, mano, de ter. E aí, bichão? Aqui, ó. Pega na bundinha do pai, ó. Com todo prazer. Pega aqui, ó. Ô, oh, valeu, hein? Você salvou, hein? Caralho. Deixa eu dar um zoom. Obrigado, bebê. Tamo junto. É nóis. Tamo junto, é nóis, viu? Irmão. É tamo nóis. Junto. Valeu. Luzinho salvou no protetor hoje, mano. Você tá doido. Veloz Furioso que fala? É isso aí. Mas é difícil de achar aí, negão. Com certeza, mano. Esse mesmo, carro, mano. O fit dele ficou muito, muito bacana. É. Diferenciado, mano. Inteiraço, hein, mano. Show. Tetinho. Manual? Show.
No Zoom. Vai, Corinthians. Aí isso é automático, hein? Automático. Não, mas tá liso, hein, mano? Tá liso. E esse aí é raiz, né, mano? É, isso é raiz. Esse aí é quando os caras... Esse aqui é o que eu faria. Lacrava e neon verde. Ixi, mais aí, nada. Aí fechou a cena. Já era, fechou a cena, rapaziada. Nossa. Mano. Lindo, lindo, lindo. Você tá doido. Nossa. Celtinha. Poluzão. Muito carrinho bacana, rapaziada. Muito carrinho. E literalmente casa lotada. Vem aqui falar comigo, filho. Oxi. Como vocês estão aí? Só some água fresca? Sombrinha. Rapaz. Onde está, meu parceiro? Tá na atividade? Na atividade, tamo aí trabalhando. Esse aqui. Olha, porra! Trabalhando também, não. Tá trabalhando? Não tá. Você nem tá aqui? Tô trabalhando. Meu Deus! Olha a moleza que ele quer. Sombrinha. Então, vem direto da 17, pô. Meu Deus do céu. Vem direto. Só e assim. Aí, como vocês estão? Na paz? E aí, tudo bem? Tranquilo? Vamos falar um pouquinho aqui, né, de narguilha, que vocês são os caras, né, mano? Na paz? É esse aqui, ó. Fala aí. Fala um pouquinho. Novidade pra ele. Fala um pouquinho da página. Vai virar as costas mesmo. E aí, como vocês estão? Beleza? Na paz? Tranquilo. Tudo é com vocês, certo? E tá se preparando. Ele tá com vergonha. Tá se preparando. Primeiramente, qual é o Insta? Qual é a página? Arroba Churimarrucar. Manda pro Brasil inteiro aí? Pode mandar pro Brasil inteiro. A gente legal, leva, mano, no Sedex ali. Oh. Sabe o procedimento, né? Correio. E se não tiver, nós fabrica, certo? Nós fabrica. O que manda é o cliente, filho. Que legal. Então tudo tem aí. Tem tudo. Essência. Proposta pro evento hoje, consumível, aluguel. É legal, né, mano? O pessoal então, consome porque bastante. Muita pessoa vem na pressa, acaba esquecendo, entendeu? Então nós a gente tá aqui pra alugar. Já tá aqui pra alugar. Legal, mano. Aí, ó, rapaziada. Então reforçando o Insta? Churimarrucar. Segue lá, vai. Você que é da zona sua aí, queira. Vamos embora. Só dá um salve, só certo? Dá um salve, certo? Gente, parceiro. Obrigado. Satisfação, tá? Viu? Tamo. Cadê o gozão? Vai ele aí, ó. Já tem firma, vídeo no canal. Você sabe, né? Cadê o som? Cadê o som? Ok. Mentira, mano. Ok, aí eu troquei as rodas, agora é só evento. Que legal. É som da canseira, né, velho? Dá, mano. Mas muito tá trabalho, velho, né? Mano. Não, tá ficando velho. Só não tem, mano. Pi, quem tem 50 tá rico hoje, tá rico no bolso. É só pix. É só pix, irmão. Tira é leita. Gente, satisfação. Valeu, tamo meu junto, brother. Viu? Obrigado, tá? Tchauzinho. Beijo. Falou, Diegão. Calma aí. Ainda bem que eu tô com óculos de sol, porque essa lente reflete muito, mano. E aí, como você tá? Tranquilo? Satisfação, viu? Tamo junto. Que resenha, mano. Não é que é da hora. RCS também está na casa. Carrinho da Bruna. Recentemente montado naquele padrão, né, rapaziada? Falando em qualidade. Vem aqui, Juju! Mais um? Rapaz, mais um, né? Não pode faltar RCS, né, mano? Tem, graças a Deus. É isso aí, ó. Precisando de kit agora, de qualidade, no precinho, até 10 vezes sem juros? É 12. Até 12? 12, 10 por trás. Brasil e pro mundo inteiro. Certo? Cadê a novidade? Aqui, ó. Falando em novidade. AirTech Ultra. Aí, rapaziada. Decisão, velocidade aí. Três alturas hoje. Sem sensores, você não tem mais aquela... Quando você manda pra posição, ela não precisa mais subir inteira pra depois descer. Ela já vai pra altura direto, né? Que legal. A gente até demonstra ali, ó. Vamos? Mostra. Vamos lá? Ah, esse é o cartão de visita, hein, rapaziada? Vamos mostrar aqui como que funciona o sistema. Esse carro aqui a gente montou a semana sem sensores. Sim. Já tá com a novidade aí. Vamos que legal. Apertar um, já vai pra altura direto. É que geralmente subia, calculava e descia. Isso. Vai gastar todo o ar do cilindro, armar o compressor. Então, assim, a vida útil do compressor e de todo o sistema vai ficar muito maior agora também. Que legal, com a central. Mano. Ó, pra dois, já vai direto. Que bacana. Vamos falar, quem tem um kit RCS hoje e queira esse sistema? Fazer um upgrade, só tirar um chicotinho e colocar o outro. Que legal. Para as outras também, dá para fazer. No máximo aí é refazer o chicote do bloco para central. Dá para usar também. Legal. Já pode falar o precinho? Posso falar aí. Preço promocional aí, R$699. R$699. Até 12? Até 12 dá para fazer. Caraca. E envia pro Brasil inteiro, tá, rapaziada? Então você que queira essa novidade no seu carro. Olha isso. E nem ativou. Precisou. Compressor. Tá vendo? Subiu para duas alturas, descemos, ó.
Armou agora. Que legal. Satisfação. Parabéns pelo sucesso, tá? Tamo junto, tá? Rapaziada, nem preciso falar. Vindo pelo canal tem desconto. Tamo junto. 10% de desconto. É isso aí. Tamo junto. Ju, fica com Deus. Satisfação, viu? É isso aí. Segue lá, tá, rapaziada? RCS. A qualidade, preço, tem nome. Olha o homem aí, tá na casa. Se estare. E aí, só nos cliques, meu irmão. Você tá? Já fala a página pra rapaziada. Snow77, precisa no Instagram aqui. Tudo sobre o rolê vai estar na página do homem. Isso aí. Satisfação, viu? Tamo junto. Que legal. Brunão, né? Logan, não brinque serviço, né? Esse cara é referência no mundo dos baixos, né? Banquinhos novos, volantinho, né? Eu vou pegar um spoiler pra você, ó. Banquinho, ó. Volante recém-colocado. Né? Um abraço aí pro Logan, parceiro aí, ó. Mais um. Esse é, segue lá os homens. Fala aqui com os parceiros. Mais um stand. Vamos sair do celular e vamos falar de produto? Como você tá, meu irmão? Na paz, na paz? Já fala aí a página pra rapaziada. Pinguim Acessórios, brother. Segue lá, rapaziada. Tudo pro seu carro tá com o homem. Se precisar, nós tem. E? Se não tiver, nós encomenda. Ou nós fabrica. Manda buscar. É isso aí, mano. O que você tem aí pra gente? Fala aí um pouquinho. Anilha. Anilha, chaveiros, center caps de roda. Que legal. Aromatizantes, mano. Bicos de roda, chaveiro de roda. Que legal. Bacana. O cheirinho tá quanto? Cheirinho é 15. 15? Tem assim também da Coca-Cola. É. Turbina também. Você coloca legal, lá no ar, ela vira. Que legal. ETzinho. Legal. Tá sempre diferente. E tem tudo lá no Insta, certo? Tem tudo no Insta. Você que queira, manda pro Brasil inteiro. Envia pra qualquer lugar. Isso aí. Satisfação, viu? Tamo junto, gente. Fica com Deus, viu? É nóis. Segue o Brabo lá, tá? É. O luz de qualidade tem nome. E aí, vamos falar de produto? Bora! O que vocês têm hoje aí pra gente? Tudo mais um pouco, meu. É, e se não tiver, nós fabrica. Dá um jeito, nós vai atrás, pede pro fornecedor. Olha que legal. Então vamos falar aí o que vocês trouxeram pra gente. Tem Soft 99, tem Tonics, tem Batom Black, tem produto da RF próprio, da legal. RF também. Pra todos os gostos. Todos os gostos. Que legal. Fica a critério do cliente. E aí, ó, rapaziada. Então reforçando o Insta? Rafa Produtos. É isso aí. Manda pro Brasil inteiro. Brasil inteiro. É isso aí. Gente, satisfação. Obrigado. Tamo junto. Obrigado. Tá? Fica com Deus. Vindo pelo canal, tem descontinho? Opa. Tem? Só chamar? Só chamar. Tem desconto. Tá bom. Satisfação, viu? Obrigado. Tamo junto. Segue lá, tá, rapaziada? Vou deixar aqui um spoiler pra vocês. Tá? É. Produto de qualidade. Eu tô conseguindo uns descontos pra vocês, certo? Falando em camiseta, já falei, mas se quiser sua camiseta personalizada, só chamar, né? Cadê? Mostra um pouquinho da sua. Aí, é o lançamento, hein? Esse é lançamento? Lançamento. Aí, ó, que legal. E você tá bem? Ixi, Maria do céu. Acordou cedo, acordou cedo. Tamo junto, viu? Falou, mano. Você tá doido. E aí, será que dá pra baixar, chegar nessa altura? Tá bom, hein? Tá bom, hein? E aí, vamos rebaixar o seu? Vai rebaixar o seu, tô? Vai não? Vai não, vai não. Acho que ele vai usar ar. É, talvez, ele gosta. Tamo junto. É, o Renatinho Marge Store também tá na página. Ih, você tá doido. O homem também não brinca em serviço. Precisando de porta-mala, né? É o homem. Linda, né? Você tá louco. Renatinho Marge Store. Ih. Tá doido. Essa volta também é linda, né? Olha lá, ó. Segue um homem. Tá saindo no canal dele, na página dele. Que legal, Mercedes. Que bacana, mano. Olha isso. Linda, linda, linda. Aí não pode faltar. Ah, vem aqui, filho. Você não tá correndo? É, mano. Esse doido, né? Calma, fala. Vim embora, aniversário da sogra. Eita, só deu um oi. É, fala um oi, tchau. Então fala a página pra rapaziada. Vambora, galera. Meter suspensão ar fixa, rosca aí, tudo a pronta entrega, vambora. É, não, fala a página, pô. Grampo Car Suspensões. É, pra quem não conhece, né, mano? Vambora, mano. É isso aí. Fechou? Vira pelo canal, nem precisa falar, né? Tem, não, tem desconto especial, vambora. É isso aí. Tamo junto. Cadê o golzão? Coloca nas pistas, pô. Vem com o carro de menina hoje. Vem com o Fit. Bem montado. Tá bem montado, hein? Filmar depois. Bora.
Tamo junto. Vai com Deus. Leozão, mano. E aqui, rapaziada? O Otão tá na área, né? Acho que é a única do rolê. Não, o bichão chutou o balde, né? Traquezona. Ainda não filmei, né? Meu, esse carro ficou maravilhoso. Olha isso. Segue lá a página pra pegar aqui pra vocês. Low Movement. Não sei como vai ser o próximo rolê dos caras. Cadê? Aí, ó. Mas segue lá pra saber tudo sobre a página. Tá? Que legal. Carrinho muito bem montado. Passateira. Quase igual do Rafa, mano. Olha que legal. Nossa, Porsche não tem erro, né? Ah, já filmei. Ó, deu bichão. Que legal. Tem vídeo no canal, mas de outro setup. Pega essa cena. Olha essa interna. O bichão tem um bom gosto, né, mano? Você tá doido. Sensacional do Eric aí, né? Tava com a minha altura. Caralho, 006, tamo fechadão. Sempre todos junto, né, mano? Juntos, né, querido? Casa lotada e a Zona Sul não brinca, né? Você é louco. Até me arrepia, parceiro. Você é louco, mano. Tamo a gente junto. Precisa de uns eventos assim, com né, certeza. Mano? Nossa região é muito carente, né, mano? E cada dia a mais os carros estão perfeitos. É, mano. Bastante projeto diferente, né? Isso aqui é. É. Aí é sonho, né, mano? Vem com qual carro hoje? Tipo. Ligou pro vermelho. Vem de Paraty? Não, 2030. Aqui, ah, aí sim, mano. Eu faço suspensão, pegou com o seu. Então bora. Marca pra gravar, pô, depois. Demorou. É o tá primeiro bom? Lá em cima, você viu o preto. Eu vi lá na ponta. O primeiro. Lá em cima. Com a IX. Isso. É. Eu falei, é o único que fica bem, a roda que fica bem no entrinho. Casa, né? Casa. Gente, satisfação, tá? Tamo junto, viu? Fica com galera, Deus. Galera, se inscreve no canal, hein? Dá aquela força, né, mano? Tamo junto. Você tá doido? E aí, como vocês estão? Na paz, na paz? Na paz. Mais um? Mais um. E aí, como vocês estão? Na paz? Bom demais. Benção. Tudo bem? Bom demais. Dá nem pra sentir saudade de vocês. Tô mesmo. Todos os eventos vocês estão, pô? Estamos sempre juntos. Satisfação, viu? Tamo junto. Ó, o Belzinho pintou isso daqui, rapaziada. Ó, que lindo. E aí, como vocês estão? Rapaz, mais um? E aí? Lindo o seu carro, ficou baixinho agora, hein? Obrigada. Você tá doido, tem que respeitar a RCS. E aí, como você tá? Na paz? Boa, na paz. Tranquilo? Graças a Deus. Tava lá falando com os homens. Foi lindo. Ficou demais. Era o tapa que precisava. Sim. E assim, o conforto. Eu falei pra você. É outro agora mundo. Eu não largo mais. Agora é só melhorar, né? Sim. Legal. E ainda vai baixar mais. E você, tá fazendo um vlogzão? Eu tô fazendo story e vou fazer reels. Isso aí, então fala a página pra rapaziada. Instagram, Bruno Rocha. Isso aí, segue lá, tudo sobre a gente. Tá na página dela, certo? Satisfação, viu? Alô. Fizinha, já falou seu Insta não, né? Arroba Paulo da Gabi, não tinha falado aquela hora. Fala então seu Insta. Arroba Paulo da Gabi, segue todo lá. É isso aí, segue lá. Todas as loucuras dessa toda mina tá na loucura, página. Né? Todo carro desmontado tá por lá. Toda... Satisfação, viu? Prazer. Gente, fica com Deus, viu? Bom rolê pra nós. Tamo junto. Tem que respeitar esse pessoal, né, rapaziada? Você tá doido isso aqui, mano. Rapaziada, o evento tá top. E agradecer mais uma vez a DL80, né? Sempre na organização do Zão com sua tropa. E o Ericão, por proporcionar mais um evento aí na Zona Sul. Né? Um evento familiar, né, rapaziada? Bem organizado.
como sempre. E vive a diversidade, né? Tem pra todos os gostos, igual ele costuma falar, né? Todo mundo é bem-vindo, desde o carrinho original, você que tá começando com o seu projeto, né? Carros exóticos, carro da Gabi, entendeu? Então, todos são bem-vindos. Essa é a quarta edição, se Deus quiser, de muitas, né? Ia, pega. Mano, já vi essa cena antes, lá no Bolinha, né? De arrasto. Olha isso aqui, ó. Você tá doido. Isso aqui é o supra-sumo do amor, né? Não é, não? Você é louco, olha isso. Caraca, mano. Que cena, hein, rapaziada? Você tá doido. De quem é esse sonho aqui? Você tá maluco? O cara zerou o game. Zerou o game. Esquece tudo. Meu Deus do céu. Bom gosto, hein, mano. Olha isso, rapaziada. Trava o rolê, né, mano? Caraca. Não, deu o que dizer. E aí, o que você acha disso? Sonho demais. Você tá maluco? Cadê o seu? O meu tá ali, do outro lado. Agora aqui, ó. Zero game, né? Tem que falar. Zero demais. Sonho. Não, ali é sonho, né, mano? Aí já vem na carretinha com o golfão. Precisa nem falar nada, né? Não precisa nem falar nada. É só colocar o chapéu de palha, o matinho na boca, colocar o sertanejo e ir embora. É. E aí, como você tá? Beleza, rapaz? Tranquilo? Tranquilo? Cadê o bichão? Cadê o bichão? Cadê o bichão? Ali no... Tá? Mudou o setup? Não, tá. A roda tá mesmo? Tá mesmo, só mudei preto, agora o porta-mala mudei. Ah, foi lá, deu aquele tapa que você falou. É. Quer colar ali? Vamos passar lá pra rapaziada. Já tem vídeo no caso, tá ligado que todo mundo lá nos comentários fica atrás da sua roda. Será que ele veio? Não vende não, meu filho. Esqueça. Ele troca de roda, mas essa daí vai ficar guardada. Não tem, né, mano? Vamos falar a verdade. Não, é diferente. É diferente. É diferente. Se vender, rapaz, hoje pra você trocar de roda tá caro, né? E não tem roda legal. É, hoje eu só mudei a cor dela, né? Sim. Era aquele meio chumbo lá, depois foi, coloquei prata. E aí, gente, beleza? Tranquilo? Beleza? Agora eu deixei o bichão todo preto. Eita. Mano, eu só arrancaria o seu filme. Você tá louco, mano. Gostei, mano. Você lacraria mais ainda? Ah, você tá doido. Ih, que lindo, mano. Mano, é um carrinho bom. Já tá o quê? Uns 3 anos com ele? Já vai fazer 5 já. 5? Aí a multimídia eu troquei ali também. Deixa eu ver. Multimídia não, né? Ah, aquilo ali é uma televisão, né? Você é louco ali. É uma Full HD 32. Vamos ver a cereja, né? Você tanto queria. Nossa, eu gosto assim, cara. Clean e funcional, rapaziada. Foi feita onde? Foi lá no Renato. Olha lá. Renato não brinca, né, mano? É, o Renato é... O Renato, mano. É igual eu tava falando lá em cima, lá da Kombi, rapaziada. O bicho é referência de porta-mala. Olha. Tem que falar, né, mano? Bicho desenrola. Não perdeu o porta-mala. É. Ficou uma estética bem bacana. Aqui tem um negocinho pra calibrar o pneu. Sim. Né? E pra acessar o step? O step tá aqui debaixo do carro. Ah, tá embaixo. É original embaixo? Não, é aqui. É aí. É. Aí eu fui lá no Megan Car, falei pra ele jogar o step pra baixo, aí jogou pra baixo, aí abriu o espaço aqui. Sim. Alanzinho, né? Alanzinho é desenrolou. Zica, mano. É. Legal, mano. E agora zerou o game, né? Agora tô sossegado. Só curtir. Que top, mano. Agora... Satisfação revê-lo. Tá? Valeu. Qual é a página? Fala pra rapaziada. É, página hoje... Eu sei que você não tá postando, né? Não tô postando nada. Mas tem que postar, pô. É. Né? Deixar um carro postar, desse sem postar, né? Tem que postar. Faz uma página pro carro, pô. Vamos fazer. Deixa lá. Qual é a sua pessoal? Fala pra rapaziada. É Joe Bervander. Segue lá. Não tá vendo, tá? Esquece. Mas se vir com bom dinheiro, vai embora. Pode ir. Pagando bem, é, né? Exatamente. Aí a gente negocia. Realiza outro sonho também, né? É, isso aí. Irmão, satisfação revê-lo, tá? Valeu. Tamo junto. Valeu, é isso aí. Bom rolê, viu? Valeu. Tamo junto. Segue lá, rapaziada. Que legal. Olha de bola, são. Porta-mala, o Renatão é referência, né? Não tem jeito. É outro carrinho difícil de ver no rolê. Né? Peugeotzinho. Que lindo. Muito bacana. Ipanema. Celtinha. Manda baixo. Os caras em peso no rolê também. Muito carro, rapaziada. Tentar fazer a cobertura de todos. Que
quase impossível, né? Filmar todo mundo. Você que não saiu aí, me desculpa, né? Mas tô fazendo o possível, hein, rapaz? Tá um sol pra cada CPF. Olha que linda. Tem vídeo no canal, né? Ainda vou filmar essa. Mas, literalmente, casa cheia, graças a Deus. Adrianão tá também na casa. Olha esse gufo, tava vendo pela internet. Olha que legal. Pega essa cena. Aí você tomou, hein, Adrianinho? Olha o bichão aí. Top, top. Alanzinho, seu Paulo. Já tem vídeo no canal, foi o primeiro vídeo que eu fiz no meu canal. Aqui, barba, aqui! Tem vídeo no canal, SPCzinho. Vou colocar aqui na deboche. Ô, Thiago, meu filho! Tá lenda, tudo bem? Rapaz? Tranquilo? Sou da deboche. Legal. A gente tem que homenagear quando tá com vida. Depois que morreu, já era. Você é um cara da hora, que representa. Honra. Que honra. Entendeu? Vamos que pra honra. Cima, fiote. Olha isso aqui, ó. O brabo vai tatuar destacados. Que honra, hein? Sam e Tatu. Que honra. Olha isso, rapaziada. Acabou, vou mostrar a foto. Isso é besta, filma aí, ó. Chama! Olha lá, ó. Vai, moleque! Ai, caralho! Isso é resenha, tio. Deixa eu ver. Cadê o cheirinho, cheirinho? Não vem com essa porra de Jequiti, não. Não tem nada a ver com o Silvio Santos. Falando em adesivos, não podia parar. Opa. Mandei fazer seu material, viu? Como você tá? Tô bem.
podia parar por aqui, né, filho? Chico, como você tá? Chico, não possível. Mais um? Mais um, graças a Deus, mano. Graças a Deus. Casa cheia, vendeu bem? Ah, tá indo bem, graças a Deus. É isso aí. Então você que precisar de adesivo, só chamar, só, certo? Só chamar. Qual é o Insta? Fala pra rapaziada. É arroba fadesivos. É isso aí. Ou pode chamar por você e você encaminha pra nós e ganha um desconto, né? Isso aí, vindo pelo canal não precisa falar, né? Exatamente. Eu já fiz o meu, rapaziada. Tem espelhado, tem refletivo, holográfico. E você escolhe e a gente fabrica. E a gente fabrica. Esse é o homem, esse é o homem. Desenrola. Tamo junto. Obrigado pela parceria de sempre, tá? Gente, sucesso, viu? Satisfação, viu? Até o próximo, tá? Até o próximo. Obrigado. Tamo junto. Segue lá, tá, rapaziada? Precisando de adesivos? AF Adesivos. E é isso aí, rapaz. Espero que vocês tenham gostado do conteúdo, porque o rolê foi top, né, mano? Lotado, né, filho? Tapsirica parou, tal dos minha altura, é, filho. Mano, tem que respeitar, né, mano? Tem que respeitar aqui, show de bola. Foi né, lindo, rapaziada. Ó, lotou aqui, lotou lá embaixo, a entrada. E agradecer ao Ericão, né, pela parceria de sempre, né? Top, top. Ericão monstro, né, filho? Bem organizado demais, né, filho? É. Organizado por quem? Pela DL80, Duzão. Ericão, graças a Deus, deu tudo certo. Forte abraço pra você, tamo bora, junto. Segue o Diegão, compartilha. Mano, deixa o like e se inscreva no canal do Diego Destacado, né, filho? E segue. Pare carros, tamo junto, galera. Bora. Tudo sobre o rolê vai estar na página do homem, certo? E no Destacado também, bora. É isso aí. Forte abraço, tamo junto. É nóis.